E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Gledson e hoje eu vou estar trazendo uma gameplay aí de Modern Warfare 2 para vocês. E já vou avisando logo de cara que se o meu desempenho não for muito bom, é devido à minha conexão, que é uma internet 3G aqui no bairro onde eu moro. Não possui nenhum tipo de serviço de internet banda larga, só tem 3G ou via rádio. Eu uso a 3G porque eu pago mais barato. A via rádio é muito caro, não tenho condições de pagar no momento, mas está previsto para daqui a 2 a 3 meses a Embratel vai estar disponibilizando aí um serviço de internet banda larga para gente. E peço desculpas pela qualidade de áudio e vídeo, que eu sei que não é boa. Eu pretendo aí no futuro comprar um HD PVR, um headset, para trazer uma qualidade de áudio e vídeo melhor aí para vocês, mas no momento não compensa eu investir nesse tipo de equipamento porque a minha conexão não me favorece. É um atraso muito grande que eu tenho, né? Porque como eu uso 3G, 3G não presta para jogar, mas eu uso porque é a única opção que eu tenho. Então, vou esperar a internet chegar aqui no meu bairro, aí sim eu vou investir em equipamentos aí para trazer uma qualidade de áudio e vídeo melhor para vocês. Mas no momento, né, eu tô gravando de uma câmera digital, né? Ah, nem vi ele vindo. Então é isso, pessoal. Eu sou de São Paulo. Tenho 26 anos. E eu comecei a me interessar aí pra gravar gameplays, que eu vejo o pessoal na internet, gosto de ver os vídeos, né, do Funk, Black Cat, por exemplo, do Edu também, do Colono. Então eu senti vontade de fazer também, porém eu sou muito novo nisso, né. Inclusive eu comecei a jogar o modo online, nunca tinha jogado antes, o ano passado. Eu comecei a jogar. Então eu sou noob ainda, né? Muito noob. Mas eu tô aprendendo. O que não me ajuda muito é a minha conexão, não tem jeito. Mas dá pra brincar. Olha lá na janela, eu vi. Ah, peguei você. Estou jogando com os amigos meus aqui, né? E vamos ver como é que a gente se sai aí. Ah, te peguei. Que isso? Mas que droga, ele tava vindo de trás, cara. Eu nem. Nossa. Essa eu ratei legal. Ai, ai, vamos lá. Deixa eu ver se. Olha, que aquilo. Tem dois camperando ali. Ah! Olha só onde ele tá. Meu! Campers malditos. Vamos lá buscar eles. A essa altura ele já deve ter saído de lá, não é possível, né? Porque tem uns caras aqui que são muito sem noção. Mata você e continua no mesmo lugar, achando que você não vai aparecer lá para ir buscar. Olha, olha, vocês viram isso, né? Claro que no começo eu não acertei a mira, assim, não mirei certinho, mas. Ah! Sai! Granadinha. Droga, tem inimigo vindo aqui que eu sei. Ah, droga! Ah, não acredito nisso. Era pra mim ter pegado um double aqui, cara. Só que aquela granadinha maldita me matou. Mas vamos lá, né? Continuar.
Opa, acho que tem inimigo vindo por aqui. Sabia que você tava aí. Escutei o seu barulho. Vamos lá, tomar cuidado aqui que sempre tem uns camperosos aqui. Opa, aqui. Ele tá lá em cima da laje, né? Vou lá pegar ele. Olha só o que temos aqui. Deixa eu ver se aqui. Olha isso, meu. Isso que me deixa nervoso. Eu descarrego um pente no cara. Olha, esperto você, né? Achou que ninguém ia te ver aí. Deixa eu ver se o outro tá lá em cima. Não, não tem mais ninguém. Ali. Já mataram. Opa! Maravilha. Ah! Peguei. Oh, que é isso? Olha só o que temos aqui. Peguei o caí. Nossa, da onde apareceu aquele cara? Meu Deus. Tem uns. O que me deixa muito nervoso nesses jogos são os respawns. Os respawns maluco. Tipo, você nasce bem no meio de dois carinhas assim. Tipo, ridículo isso. Mas fazer o quê? Faz parte, né? Nossa, e uma coisa que eu reparei agora, que eu nem tinha notado, até agora não vi ninguém de granadeira, que é um milagre, né? Porque nesse jogo aqui é um absurdo. Granadeira é muita apelação. Muita mesmo. Dá raiva. E nessa partida, por incrível que pareça, não tem ninguém usando. É um milagre isso. Olha aqui. Ah, peguei o Final Kill 18/7, nada mal até. Conexão oscilando. Ué, não foi meu último kill? Nossa, eu pensei que tinha sido. Foi do Igor. Beleza. Então é isso aí, pessoal. Valeu e até o próximo vídeo.